Com São João Paulo II. Rezamos juntos os mistérios dolorosos. Em nome da Pátria, Santo Filho e Espírito Santo. Amém. Glória à Pátria, Filho e Espírito Santo. Amém. Mistério Dolores.
mistérios dolorosos. Jesus in horto Getsemani ora. Contemplamos, no primeiro mistério, a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitticus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Jesus, flagellis ceditur. No segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Aqui, Rui. Aqui. Traz-me um copo d'água também, faz-se o favor. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. E duas folhinhas daquelas da agenda. Duas folhinhas da agenda, faz-se o favor. Está bem? Obrigado.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Jesus Spinis Coronato. No terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos. Pater Noster, qui es in Celis, sanctificetur nomen Tuum, ad veniat regnum Tuum, fiat voluntas Tua, sicuri in Celo et in Terra. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Aqui sim, faz-nos agora. Pões este copo d'água aqui dentro. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, sic et
oneratus, calvaria locum adit. No quarto mistério contemplamos Jesus carrega a cruz a caminho do Calvário. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Jesus in cruce moritur. No quinto mistério contemplamos a crucificação e morte de Jesus. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, ad veniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave
Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe audi nos. Christe ex audi nos. Pater de Celis Deus. Figli Redemptor Mundi Deus, Spiritus Sancte Deus, Sancta Trinitas Unus Deus, Sancta Maria, Sancta Dei Genitrix, Sancta Virgo Virgine, Mater Christi, Mater Ecclesiae, Mater Divine Grazie, Mater Purissima, Mater Castissima, Mater Inviolata, Mater Intemerata, Mater Amabis, Mater Admirabilis, Mater Boni Consigli, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo Prudentissima, Virgo Veneranda, Virgo Predicante, Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, Speculum Justitia, Sedes Sapientia, Causa Nostra Letizia, Pas Spirituale, Pas Honorabile, Pas Insigne Devotionis, Rosa Mistica, Turris Davidica, Turris Aburnea, Domus Aurea, Federis Arca, Iano Acceli, Stella Matutina, Sarus Infirmorum, Refugium Peccatorum, Consolatrix Afflictorum, Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcale, Regina Provetale, Regina Apostolorum, Regina Martirum, Regina Conversorum, Regina Virginum, Regina Sanctorum Omni, Regina Sine Lab Virginali Concepta, Regina In Cerum Assumpta, Regina Sagradissimi Rosari, Regina Pacis, Agnus Dei, Vitoris Peccata Mundi, Agnus Dei, Vitoris Peccata Mundi, Agnus Dei, Vitoris Peccata Mundi. Miserere nobis.
Ora pro nobis santa Dei Genitrix. Oremos. Deus, qui saludis eterna, Beata Maria Virginitata Fecunda, Humano Generi Premia Prestidisti, Tribu Equesumus, ud ipsam pro nobis intercede essentiamus, per quam meruimus filium tuum, auctorem vitae suscipere, tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Salve. Beatissimam Virginem Mariam, Matrem Voluitesse Nostram, quam suam elegerat, concede propitius, ut qui superius presidium secure confugimus, materna invocato nomine confortemur, per Christum Dominum Nostrum. Amen. Sit nomen Domini benedictum, Adorium nostrum in nomine Domini, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Terminamos agora a oração do Rosário com São João Paulo II. Não estarei seguro da minha salvação, enquanto não estiver seguro da minha devoção à Virgem Maria. São João Berkman, Rádio Maria, Portugal. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Bendita escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, como vos pedimos, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Espírito Santo. Vinde, por intercessão de Maria. Dá-lhe, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Que as almas de todos os fiéis defuntos descansem em paz. Ó Virgínia, amém. Diga ao Joaquim que me faça a conta, se faz favor. Sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, do
dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vindo, ó Santo Espírito, vindo, amor ardente, acendei na terra a vossa luz fulgente. Vindo, Pai dos pobres, na dor e aflições, vindo encher de gozo nossos corações. Benfeitor supremo, em todo momento, habitando em nós, sois nosso alento. Descanso na luta e na paz encanto. No calor sois brisa, conforto no pranto. Luz de santidade, que no céu ardeis, abrasai as almas dos vossos fiéis. Sem a vossa força e favor clemente, nada há no homem que seja inocente. Lavai nossas manchas, a aridez regai, sarai os enfermos e a todos salvai. Abrandai durezas para os caminhantes, animai os tristes, guiai os errantes. Vossos sete dons concedei à alma do quem vos confia. Virtude na vida, amparo na morte, no céu, alegria. Quanto é que faltou? Como não fizeste? Vamos lá. Consagração ao Sagrado Coração de Jesus. Dulcíssimo Jesus, Redentor do género humano, lançai sobre nós, que humildemente estamos prostrados diante do vosso altar, os vossos olhares. Nós somos e queremos ser vossos. E a fim de podermos viver mais intimamente unidos a vós, cada um de nós se consagra espontaneamente neste dia ao vosso sacratíssimo coração. Muitos há que nunca vos conheceram. Muitos, desprezando os vossos mandamentos, vos renegaram. Benigníssimo Jesus, tende piedade de uns e de outros e trazei-os todos ao vosso sagrado coração. Senhor, sede Rei, não somente dos fiéis que nunca de vós se afastaram, mas também dos filhos pródigos que vos abandonaram. Fazei que estes voltem quanto antes à casa paterna, para que não pereçam de miséria e de fome. Sede Rei dos que vivem no erro ou separados de vós pela discórdia, trazei-os ao porto da verdade e à unidade da fé, a fim de que, em breve, haja um só rebanho e um só pastor. Senhor, conservai incólume a vossa Igreja e dá-lhe uma liberdade segura. Concedei ordem e paz a todos os povos. Fazei que de um polo ao outro do mundo ressoe uma só voz. Louvado seja o coração divino que nos trouxe a salvação. Honra e glória a Ele, por todos os séculos dos séculos. Amém. O que é que tomou o Virgílio? Foi um Virgílio? Ou foi um café? E o Virgílio, o que é que tomou? Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Não, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O pai da Ireninha foi para a Grécia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Tem lá filhos da idade da minha. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre. Os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa. Ai, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas, ó Virgem gloriosa e bendita.
em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo. No seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Oração a São José. Ó glorioso São José, modelo de todos os que se consagram ao trabalho, alcançai-me a graça de trabalhar com espírito de penitência em expiação dos meus pecados, de trabalhar com consciência, pondo o cumprimento do meu dever acima das minhas naturais inclinações, de trabalhar com agradecimento e alegria, olhando como uma honra o poder de desenvolver, por meio do trabalho, os dons recebidos por Deus. Alcançai-me a graça de trabalhar com ordem, constância, intensidade e presença de Deus, sem jamais retroceder ante as dificuldades, de trabalhar acima de tudo com pureza de intenção e desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos meus olhos todas as almas e as contas que prestarei a Deus do tempo perdido, das habilidades inutilizadas, do bem omitido e das estéreis vaidades em meus trabalhos, tão contrárias à obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo à vossa imitação, ao Patriarca São José. Este será o meu lema, na vida e na morte. Amém. Guarda, minha doce companhia, não me deixes só, pois eu me perderia. Ajudai-me a viver como minha mãe Maria. Amém. São Miguel Arcanjo, sede o nosso auxílio. No combate protegei-nos, no combate contra as armadilhas e ciladas do inimigo. Instante e humildemente pedimos que Deus impere. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Oração de São Bernardo a Nossa Senhora. Lembrai-vos, ó Piíssima Virgem Maria, que jamais se ouviu dizer que algum daqueles que têm recorrido à vossa proteção, implorando o vosso auxílio e reclamando o vosso socorro, fosse por vós desamparado. Animado, pois, com igual confiança, ó Virgem das Virgens, como a mãe recorro e de vós me valho, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Filho de Deus, mas dignai-vos de as ouvir propícia e me alcançar o que vos rogo. À vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas,
em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Até à próxima, Brigida. Até à próxima. Atacadores, quanto a pecados, os dois está à esquerda, estou a dizer, amigo, então, quem me avisa, meu amigo é, quem me avisa, meu amigo é, pessoal, o senhor é que sabe, pronto, o senhor é que sabe. É perto de bom caminho, não é? E vai trotineta, quem puxa é a trotineta, o burro vai sentado. Diocese de Setúbal, no Santuário do Cristo Rei, Diocese de Angra, inventaria património e feitos dos fogos do Canadá devem chegar a Portugal a partir de domingo. São tudo temas para conhecer já a seguir neste informativo. Bom dia, esta sexta-feira, dia do Sagrado Coração de Jesus e de oração pela santificação dos sacerdotes, realiza-se o encontro do clero da Diocese de Setúbal no Santuário do Cristo Rei. Pelas 10h30, os sacerdotes são convidados a um momento de meditação, mas sobre o Sagrado Coração de Jesus, pelo Padre José Manuel Cachaço. Depois segue-se pelas 11h a adoração do Santíssimo Sacramento e tempo também para confissões. Pelo meio-dia será a celebração da Eucaristia. No final terá lugar o almoço convívio que também
também vai assinalar a celebração dos 60 anos de ordenação sacerdotal do padre Armando Azevedo, dos 25 anos de ordenação do padre Fernando Miguel Alves e os 50 anos de presença e trabalho pastoral no território da Diocese de Setúbal do padre Luís Martins Ferreira e, portanto, neste dia do Sagrado Coração de Jesus. Entretanto, também a Diocese do Funchal vai assinalar este dia, assim como o dia do clero, com uma missa pelas 11 da manhã no Paulo do Mar, numa organização do Arcipestrado da Calheta. Dom Nuno Brás, bispo do Funchal, escreveu até uma carta aos padres da Diocese, relembrando que este é o dia de oração pela santificação dos sacerdotes, até porque, de verdade, estamos no coração de Jesus e estamos também no coração dos fiéis que rezam por nós, agradecidos por sermos assim a presença sacramental do Senhor, por lhes distribuirmos o pão da vida e o perdão dos pecados, escreve ainda o bispo do Funchal. Dom Nuno Brás termina mesmo a apelar: vamos também nós rezar uns pelos outros como presbitério e convida por isso os sacerdotes a participarem na Santa Missa. O padre João Caniço, jesuíta pároco da paróquia do Lumiar, na Diocese de Lisboa, completa hoje, festa do Sagrado Coração de Jesus, os 50 anos da sua ordenação sacerdotal. Assim sendo, para assinalar as bodas de ouro sacerdotais, esta sexta-feira, pelas 19 horas, haverá missa na Igreja do Lumiar. No dia 29 de junho, pelo meio-dia e meia, será celebrada na Capela da Comunidade Jesuíta do Colégio de São João do Brito, uma missa só para jesuítas e familiares. O tema Maria levantou-se e partiu apressadamente para levar a alegria do serviço. Continua hoje a 40ª Peregrinação Militar Nacional a Fátima. Pelas 9h45 está prevista a chegada e concentração dos peregrinos na Capelinha das Aparições, seguindo-se também a saudação à Nossa Senhora e procissão para a Basílica da Santíssima Trindade. E pelas 11 terá lugar a Eucaristia na Basílica da Santíssima Trindade, presidida pelo Bispo das Forças Armadas e das Forças de Segurança, Dom Rui Valério. Hoje e amanhã, a Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade dos Açores promove o Seminário Index Prima, conhecer o património religioso e material, móvel e arquivístico de São Miguel, reunindo assim investigadores e conservadores para, em conjunto, refletirem sobre as boas práticas de inventariação, o estado da arte nos Açores e ainda as boas práticas de conservação do património móvel religioso, especialmente as que dizem respeito a intervenções preventivas de conservação. O Municipal de Ourém aprovou o protocolo de colaboração entre o Município de Ourém e a União de Freguesias de Freixianda, Ribeira do Fárrio e Formigais, com vista à atribuição de um apoio que visa financiar os encargos decorrentes do investimento da construção da Capela Mortuária de São Jorge. O documento prevê um apoio financeiro até ao montante de 105.233.000 euros, correspondente assim a 75% do valor total previsto realizar pela entidade do âmbito do investimento na obra. Os gases e as partículas emitidos pelos incêndios florestais do Canadá devem chegar à Península Ibérica a partir deste domingo, mas sem qualquer ameaça para a saúde humana. No entanto, vão fazer-se sentir em território nacional. Vigiar a qualidade do crédito bancário, direcionar os apoios para os mais vulneráveis e terminar assim com as medidas de apoio à energia são algumas das recomendações que a OCDE fez a Portugal para melhoria da situação económica. A União Europeia vão discutir na Cimeira Europeia do final deste mês o tema das migrações após um novo naufrágio ao largo da costa da Grécia, que provocou assim dezenas de mortos. O secretário-geral das Nações Unidas, António Guterres, afirmou que os movimentos neonazistas de supremacia branca representam assim a principal ameaça à segurança interna em vários países e alertou então para radicalização online. Secretário-Geral da Organização do Tratado Atlântico Norte, NATO, disse esperar na Cimeira da Aliança, marcada para julho, uma boa solução para a futura integração da Ucrânia na Aliança Atlântica, prevendo assim um programa plurianual de reforma pelas autoridades ucranianas. Música.
fado regressa às festas com o fado no castelo. A entrada é livre, mas limitada ao espaço. Assim, esta sexta-feira, pelas 9:30 da noite, sobe ao palco do Castelo de São Jorge, Sara Correia e Stereossauro. E depois, no sábado, no mesmo horário, a noite será animada por Kátia Guerreiro e Jaca, que fazem assim o do fado. Na sua rua, zona em que trabalha ou estuda, há passeios muito estreitos ou remates que deixam a desejar, postes e caixotes que são verdadeiros obstáculos. Então, a Câmara Municipal de Cascais lança o desafio: mais do que criticar, venha identificar, participando assim na iniciativa Manhãs do Espaço Público, que visa identificar exatamente problemas cuja correção pode melhorar o espaço público e, consequentemente, a vida dos munícipes. A 24 de junho, pelas 9 da manhã, na Praça 5 de Outubro, em Cascais, está marcado assim um encontro para debater situações de má e péssima resolução, mas que agora podem ter um final mais feliz. As seis coletividades em competição na edição de 2023 do concurso de marchas populares de Setúbal, organizado pela Câmara Municipal, saem à rua no tradicional desfile apresentado no dia de 17 de junho, amanhã, portanto, a partir das 10 da noite, na Avenida Luísa Todi, em Setúbal. O Festival de Final de Aulas de Sempre realiza-se este sábado no Complexo Ténis da Maia, uma programação com DJs, artistas talentosos, prontos para fazer assim dançar pela noite dentro. A Municipal da Maia promove hoje, amanhã e depois no Fórum da Maia, o Maia BD, Festival Internacional de Banda Desenhada, que pretende ser uma celebração da banda desenhada e que promete também ser o maior da zona norte do país. A Câmara Municipal do Porto convidou 13 escolas do primeiro ciclo a receberem a oficina do artesão com a montagem de vitrinista Karina Constantino e do designer Diego Cambeia. Os mais novos tiveram assim a oportunidade de conhecer os artesãos e também contactar de perto com as peças construídas com recurso a pedaços de metal, restos de lã, fios elétricos, pequenos pedaços de madeira, desperdícios de couro e outros pequenos objetos que puderam assim ser transformados. É o final para este informativo. Desejo-lhe a continuação de um muito bom dia. Já de seguida pode rezar connosco laudes, começando o dia em oração. Depois escuta a Luz de Cada Dia e às 8, porque é sexta-feira, chega mais um programa do Catecismo, hoje com o Padre Marco Luís. Fique bem, bom dia. A Rádio Maria baseia-se na contribuição insubstituível do voluntariado. Os voluntários são o coração bombeando sangue para todas as partes do corpo. O espírito do voluntariado é o desejo de ajudar Nossa Senhora na realização da sua obra materna de paz e amor. Seja voluntário da Rádio Maria. Saiba mais em radiomaria.pt. Despite